Cláudio, vamos começar? Vamos. Beleza? Bom, gente, nós estamos aqui em Taubaté, no Museu Mazzaropi, com o Cláudio Marx, que é o curador, que vai nos contar um pouquinho da história da vida do Mazzaropi e apresentar o museu. Ô, Cláudio, eu gostei muito daquela história que você contou, do seu preconceito que você tinha com o Mazzaropi e como que você desfez esse preconceito. Eu acho que é bom para nós começar isso aí. Eu acho que muita gente daquela época tinha esse. Eu, para contar a verdade, eu torcia o nariz para os filmes do Mazzaropi sem nunca ter visto o filme dele, né? Porque achava, ah, um filme comercial, não é engajado politicamente, era os anos 60, né? Até que um dia eu dava aula numa faculdade em Santos e tinha um cara lá, um professor, que era uma referência de cinema, de cultura da região, uma pessoa conhecida. E eu estou passando pela sala dele e vejo ele assim, eu não via o que estava sendo projetado, porque a porta era bem do lado da lousa. Mas eu vi ele assim, batendo na lousa, né? Olha aqui, seus. Ele tratava os alunos assim, bem informalmente, né? Bah, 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 batia, olha aqui, presta atenção nesse cara aqui, que esse cara é um gênio, mas ninguém dá atenção para ele. Eu falei, pô, de quem será que ele está falando? E continuei para a minha sala, daí tinha a segunda porta, né, da sala dele, dos fundos, que eu olhei e vi que ele estava projetando o Mazzaropi. Eu falei, pô, eu preciso começar a prestar atenção nesse cara. E aí você parece que E ficou. aí foram coincidências da vida, né? Porque logo depois, uma das minhas irmãs começa a namorar com a pessoa, o pai do João, que também se chama João, Romain, tinha acabado de comprar aqui O espólio do o Mazzaropi. espólio na parte do hotel do Mazzaropi, onde tinha o Que é hotel e o estúdio, né? o local onde ele rodou muito dos filmes e tem o estúdio até. Quer dizer, tem o Exatamente. recinto ainda, né? Que Ainda já se tem. transformou em outra coisa. Mas, ô Cláudio, você vai falar alguma coisa? Não, não. Não. Ô Cláudio, eu gostaria de a gente contar um pouquinho da história do Mazzaropi, porque o pessoal que conhece, ele conhece muitos filmes, né? Mas quem foi a pessoa, o Mazzaropi? Quem eram os pais dele? Onde que ele nasceu? O que que ele fazia quando era criança? Pois é, muita gente acha que o Mazzaropi é de Taubaté, é do Ai, não é? interior. Eu também tô Não, você achando. também acha. Não, ele é nascido em São Paulo, Oh. ali no bairro de Santa Cecília, Centrão de e São Paulo. central de São Paulo. Mas ele acabou criando essa personagem, essa figura, né? Inspirado no caipira daqui da região do Vale do Paraíba, porque a família dele, por parte de mãe, morava aqui. E ele vinha com frequência para cá. E chegou a morar aqui várias vezes também. Então ele se inspira na construção dessa personagem nos caipiras que ele via por aqui, né? E aliás, é engraçado, ainda hoje, se você anda pelo centro de algumas cidades aqui, né, você avista figuras assim, do modo de andar, o modo de falar, que são muito parecidos. Com certeza, eu que o diga, né? Eu que filmo esses personagens. Então, aí ele é nascido. E o pai dele e a mãe dele faziam o quê lá em São Paulo? Ah, o pai dele, segundo conta, teve várias profissões. O que ele gostava mesmo, provavelmente, era cantar ópera. Ele era italiano, O né? pai O é. pai era italiano, vindo para o Brasil, muito criança ainda, muito novo, mas era italiano. E a mãe era de origem portuguesa, mas já nascida aqui, no Brasil, né? E o pai, a mãe era dona de casa, chegou a trabalhar serviços domésticos em casas de outras pessoas. Eles eram uma família muito humilde. Ah, é. E o pai dele foi, entre outras coisas, foi chofer de praça, motorista de táxi, né? Aliás, o primeiro filme que ele faz de produção própria é o Chofer de Praça, que é inspirado na história do pai, né? Que legal, olha só. Então, É, gente, vamos ver esse filme aí para entender um pouquinho mais o Mazzaropi, né? bom, legal. E essa, então, ele e o pai dele, quando eles vêm para cá, para Taubaté,
Eles fazem algumas atividades bem diferentes. Eles abrem um barzinho perto no centro. Eles trabalham na CTI, que é a famosa CTI aqui de Taubaté, a companhia têxtil, né? Sim, sim, sim. São esses os registros de trabalho até o momento em que ele convence a família, depois de anos, né? E todos eles vão trabalhar com ele no teatro. Tá, mas isso é bem mais tarde. Né? Muito depois. Tá certo. Quer dizer, muito depois não. Ele com 19 anos, ele convence a família a trabalhar com ele. Uau. Mas então foi uma carreira meteórica, assim, o negócio dele. Eu pensava que tinha sido um pouco mais tarde. Como decisão de vida, ele toma essa decisão de ser ator com 6 anos. Né? E aí, a partir daí, ele fica... Ele só fala disso, que ele quer ser ator, que ele quer trabalhar no circo. O circo, porque o circo da época era o teatro, né? Uhum. Então, ele queria fazer isso. E ele não para de falar isso, e toda vez que na escola tem depoimentos da professora dizendo, né? Ah, sábado é o dia da bandeira... Então, vamos fazer uma festividade. Quem hasteia a bandeira? Ele só que levantava. Quanto toda a garotada achava aquilo uma roubada, né? Ele já se prontificava. Bom, vai ter que ler um poema. Quem gostaria? A criançada toda, né, olhava para os lados. Tal, e ele, eu. Então, ele já tinha essa vontade de ele sentia a vontade de estar junto às pessoas e conversar, falar em público. E aí, com 9, 10 anos, ele não tirava isso da cabeça, e os pais, já preocupados, porque achavam que isso não dava dinheiro, que ele ia morrer de fome, mandam ele trabalhar com o avô dele em Curitiba, que tinha uma loja de tecidos. E o avô, depois de 2 anos, devolve, ele fala, não tem jeito. Ele vai vender uma casimira, ele vem dançando com a casimira, ele se enrola na casimira, ele quer se apresentar para o cliente, ele não quer vender a casimira. Aí ele volta para... Nessa época, ele volta para Taubaté, a família dele morava em Taubaté, e aqui ele começa a ter contato com o teatro, a partir da igreja. Né? Tem os grupos teatrais na igreja, né, da cidade. Mas isso dura pouco, porque logo em seguida ele acaba conhecendo um circo, né, onde tem que passa pela cidade, e nesse circo tem um faquir que se apresenta, que era um faquir muito famoso na época, Ferri, como alguma. E ele tinha 14 anos, pegam o documento dele, fazem... Falsifico para 19 anos. E ele sai em viagem com esse circo. Acompanhando o circo e acompanhando especialmente o faquir. Uhum. Entre um número e outro, entre sair da cama de espadas para deitar no vidro ou engolir espadas, ele contava um caos. Ele contava causos, uhum, né? E histórias. E ele ficou nessa por 2 anos, viajando basicamente pelo interior de São Paulo. Tem registro de estudo? Ele foi alfabetizado? Cartazes, tem cartazes dessa época, do circo. Desculpa, de ele ter estudado, frequentado a escola, o Mazzaropi? Ele tem. Ele frequenta a escola em São Paulo, em Belém, no Belém. Tá, mas, e aqui em Taubaté também ele estuda. Ele não largou os estudos, então? Não. Não, nessa época largou, sim. Sim, mas ele estudou, assim, de repente até o ginásio naquela época. Exato, né? Mas nessa época, então, ele faz essa vida mais errante, mas que ele aprende muito, né? Imagina como deve ter aprendido. Uma escolona, né? Uma escolona. E aí ele volta para Taubaté liso, né? Que nem o quiabo, né? Cansou, né? Depois de... Mas era 1932, o ano da Revolução. E Taubaté era a Revolução, a guerra... Acontecia aqui em cima, perto, né? Da divisa com Minas. Na Serra, né, da Mantiqueira. E ali em Ubatuba. E aqui na divisa com o Rio, né? Aqui na direção da Dutra. E aí ele foi recrutado? E Taubaté, não que ele tenha sido recrutado, mas os soldados que iam para a guerra
precisavam de descanso, ou precisavam de médico, ou precisavam de cuidado, e tudo isso foi armado aqui em Taubaté, essa estrutura toda para atendimento da linha de frente. Uhum. Então os soldados vinham para cá e eles precisavam, né, levantar moral, então tinha espetáculos. E o Mazzaropi acaba conhecendo um monte de artistas famosos que vieram para cá na época. Né? E ele mesmo vai se descolando, ele pintava muito bem, desenhava muito bem, e ele começa fazendo contato, fazendo cenários para esse pessoal, pintando cenários. Mas ele conhece vários atores. E entre esses, a Olga Krutty. Ele conhece e acaba saindo na trupe dela, viajando com ela. A gente não tem detalhes dessa história, mas o curioso é que, poucos meses depois, a trupe vira trupe Mazzaropi. Ah. E ela, que era famosa já, a Olga Krutty, vira Olga Mazzaropi. Ah. É, e adota o nome dele. Sim. E assim começa, ele viaja com essa trupe. Mas que era? Eles apresentavam peças ou era uma coisa mais circense? Eram pequenas peças, né? Esquetes. E o esquete tinha peça. Uh-huh. Mas a peça não eram muito longas. Né? Porque eles eram atores de rua, né? Porque assim, né, ele pega nessa época uma coisa que vem acontecendo no mundo inteiro. Os antigos teatros primeiro são transformados em cine-teatros, né? Uhum. Cinema chegando. O cinema chegando. Nessa época do cine-teatro, quando tinha peça, desmontava a tela, né, que era um pano esticado, e fazia a peça. Mas chega um momento que a tecnologia cria uma imagem maior, de melhor qualidade, e você precisa ter uma tela fixa. A tela fixa começa a atrapalhar o teatro. Uhum. O cinema começa a atrapalhar o teatro. E, com o passar do tempo, eles não têm mais onde se apresentar. É difícil, cada vez mais difícil, espaços. Então, o Mazzaropi cria a trupe que vai para a rua mesmo, trabalha na rua. Trabalha, faz suas esquetes na rua ou faz em áreas fechadas, sim, onde tiver. E é assim que ele conhece o Eupídio, porque ele resolve se apresentar em São Luís, Paraitinga. Luís, é. E vai ele, a mãe dele, uma trupe muito pequena, de 4, 5 pessoas. Leva tudo num carro de boi. Num carro de boi, cara. É, olha que romântico. Uma viagem de 2 dias. Cara, olha só. O primeiro dia, a parada do carro de boi, era onde tem hoje aquele posto Una, na estrada. Sei, sei. Ali era uma parada de carro de boi. E no segundo dia você alcançava São Luís. 2 dias de viagem. E ele começando a carreira, né? Então, mais Durango Kid que qualquer coisa. Chega lá, dá azar que está chovendo. Não dá para se apresentar, não dá pra se apresentar ao ar livre. É. E o Eupídio fica sabendo que tem um grupo de teatro lá, que quer, né, tá procurando um lugar, mas a chuva não deixa. E o Eupídio tinha o hábito de sempre ficar antenado nos artistas que passavam por lá, porque geralmente esses grupos de teatro, quando iam para cidades pequenas, não levavam os músicos. Para baratear, né? Levava a trupe mais enxuta possível, né? Então ele procurava esse grupo e falava: está precisando de músico? Tem aqui, né? Que ele conhecia, ele era músico e conhecia outros músicos. E ele vai falar com o Mazzaropi, falou: se eu arrumar um lugar para você se apresentar, você me contrata? Aí o Mazzaropi falou: olha, era já uma quarta ou quinta-feira. Isso quem conta é a dona Cinira, a mulher do Eupídio Santos, que conta essa história. Então ele diz assim: Eupídio, eu até gostaria de pagar, mas eu não tenho dinheiro nem para comer mais. Só chove nessa cidade, a gente já acabou o dinheiro. Você vê a dureza, né? O cara chega num domingo, na quarta já não tinha mais dinheiro. Aí o Eupídio falou: não, mas se eu arrumar um lugar, você vai poder faturar, você vai poder pagar. Tá bom, então vai lá ver o que você consegue. E ele consegue o cadeião da cidade, que era um prédio que não existe mais, que ficava ao lado da matriz. Era a cadeia, mas que tava, já tinha, não era mais usado. Eu ouvi falar desse prédio. E ele se apresenta lá.
com o Elpídio. Peraí, então ninguém estava preso nesse dia. Não, não tinha, não, a cadeia não existia mais, o cadeião. Ah, só tinha o prédio. Só tinha o prédio. Tá bom. Aí ele se apresenta lá, por alguns dias, ganha uns trocados e volta para Taubaté e paga o Elpídio. E eles, a partir dali, começam uma amizade que dura até a morte do Elpídio. Né? E o Elpídio fazia todas as músicas que o Mazzaropi cantava, né, nos filmes, né? Mas bem antes do Mazzaropi, você vê como o cara é amizade, né? Ele, antes mesmo de conseguir levar o Elpídio para fazer as músicas, ele começa a apresentar o Elpídio para músicos, cantores, artistas de São Paulo. Uhum. E o Elpídio tem uma obra muito bonita. E ele começa a ser gravado por vários cantores daquela época e a fazer sucesso. Então, isso tudo com uma boa ajuda do Mazzaropi. Então, Cláudio, como é que foi essa transição da coisa teatral para cinematográfica? Bom, eu acho que foi um... Ele gostava do teatro, né? O negócio dele era o teatro, o circo, principalmente, né? Tanto que ele, até o fim da vida, ele se apresenta em circos pelo Brasil todo. Ah, é? Apesar de estar Ele com tinha um cinema, grande amor pelo circo. Ele queria o público ali ele pertinho. Tinha, exatamente. E o público para ele... Bom, então vamos voltar. Quando ele vai para o cinema, ele vai convidado, né? Porque ele tinha um programa na televisão. Ele do teatro, ele começa a fazer rádio. No rádio, ele faz muito sucesso. O rádio era o veículo. Sim, é verdade. Todo mundo ouvia rádio, né? Você rádio... sabe qual é a rádio? Não. Era a rádio local? Era a rádio não, de São rádio Paulo? De São Paulo, a São rádio Paulo. Tupi. Tupi. Tá. Ele é contratado pela Tupi. Tinha, no Brasil inteiro. É. E a Tupi tinha aquela rede de associadas. Uhum. Então, ele fazia programas, inclusive em Manaus. Que era reproduzido para o Brasil inteiro. Não, em Manaus, até hoje eu não sei como ele fazia, mas ele ia lá fazer o programa. Ele ia Manaus. A Manaus fazer o programa. Eu não sei quanto tempo durou isso. Década de 30? Não, década de... Aí nós estamos falando de 40. 40. É. Então ele ficou, deve ter ficado muito tempo assim, se apresentando com esse teatro, nessa trupe. Sim. O teatro para ele... Antes de chegar no rádio. Ele começa... A trupe dele tem início nos anos 30, né? Que a gente estava falando logo depois... 32, de 32, né? E nos anos 40 ele já é conhecido, 10 anos depois ele já é bem conhecido na rádio, no Brasil inteiro, o programa dele ia para o Brasil inteiro. E ele, no cinema, daí no, quando ele fazia o programa da Rádio Tupi, e todo mundo que trabalhava em rádio, no momento em que foi criada a TV, uma boa parte foi, começou a trabalhar também na TV, né? E ele que tinha um programa chamado Rancho Alegre na rádio, passou a fazer esse programa na TV. É o primeiro programa humorístico da TV. Ah, é? É da TV brasileira. Mas a TV era muito pequena ainda na época, né? Poucas pessoas... Todo mundo tinha aparelho, né? Muito poucas pessoas tinham, né? Eu não sei se você leu aquela história do Assis Chateaubriand, acho que foi quem escreveu foi Fernando Moraes. Isso. Que o Assis Chateaubriand criou a televisão, fez todo aquele aparato, não sei o quê, e aí... E não... Esqueceu de comprar os aparelhos. Como é que nós vamos fazer? Então bota um aparelho aí no andar térreo do prédio para o povo assistir. Exatamente. Eram muito poucas as TVs no Brasil. Mas a TV serviu para ele, fundamentalmente, para ele ir para o cinema, porque foi vendo uma cena dele na TV que o Abílio, que era o diretor, Abílio Pereira de Almeida, que era o diretor lá da Vera Cruz, que estava quebrando a cabeça para achar alguém para fazer o Sai da Frente. Uhum. Qual era? O que ele queria? Ele queria uma figura... Dá um tempinho para causa do helicóptero. Ok, podemos continuar. Onde a gente estava, né? Você estava falando ali da televisão. Da televisão do Abílio, que vendo a TV, né, resolve chamá-lo. Porque assim, o Abílio queria um personagem que fizesse frente, que tivesse uma identidade paulista. Né? Porque era a eterna luta entre o cinema produzido no Rio e São Paulo. Né? E ele queria alguém que reforçasse essa identidade paulista.
Aí uns amigos que estavam num bar falaram: ó, o cara que você está procurando, olha ele aí. Aí o Mazzaropi vai fazer um teste com ele e é aprovado para fazer a personagem do filme, sai da frente, e aí que ele começa a história dele no cinema, na Veracruz. É, ele faz os primeiros filmes na Veracruz. E a Veracruz, para ele, é uma escola. Porque como ele não era alguém ele tinha essa mentalidade dele próprio ser dono do nariz, né? Ele já fazia isso no teatro, né? E já tinha companhia própria. Ele sempre teve essa tendência a tomar conta do todo. O espetáculo era ele, né? É. Então, ele era no, na casa dos filmes, depois, ele vira, além de diretor, ator, cantor, produtor e distribuidor. Então, ele cuidava do todo da produção, né? Da criação até chegar no público. E era o jeito dele, ele tinha essa tendência a empreender, né? E a ter essa independência, que custa caro, por outro lado, né? É, exige muito da pessoa, né? Exige muito e ele não é bem visto. Sim, sim. O dominador, o autoritário, né? Não, pelo próprio ambiente do cinema, né? Pelo próprio, não só do cinema, que eu digo, não é só os fazedores de filmes, mas eu digo assim, da indústria do cinema, né? Tá. Porque você vai distribuir... É, queimou a etapa do intermediário ali, né? Exatamente. Ele já vai direto. É, você fica com uma independência que nem não... todo mundo gosta. Tá. Principalmente numa área como o cinema, é. Que você há de concordar que hoje é dominada pelos americanos. Né? Oh, com certeza. É, naquela época já era. Sim. Ele vê isso acontecer, ele vê a Veracruz quebrar por conta de uma dívida com a distribuidora americana. Uau, foi assim então, que a Veracruz foi, quebrou? Então ele fala, bom, eu tenho que cuidar do que é meu, porque senão eu vou dançar já no meio dessa logo, gente grande. Né? E ele, então, passa a distribuir os próprios filmes. Mas, voltando lá no cinema, né, que ele faz com Abílio, né, tem uma história muito interessante que também é contada pelo cara que trabalhou com ele na TV e que fazia o Rancho Alegre, que é o João Restife. O João Restife nos contou uma vez que... Ele recebeu um pedido do Abílio para falar com o Mazzaropi, porque ele conhecia bem o Mazzaropi, né? Trabalhavam juntos, para o Mazzaropi ir lá na Veracruz para conversar sobre esse negócio do filme, né? Do contrato. Ele já tinha feito o teste, estava sido primeiro filme que ele ia participar, tinha, né? Sido aprovado, tal. E ele, o João falou: olha, o Abílio está aqui, ele está convidando você para ir lá na Veracruz para conversar, fazer o contrato e tal. Eu vou... Não, João, fala para ele vir aqui. Ô, louco. Fala para ele vir aqui. Na minha casa. Aí, e o Mazzaropi, ao contrário do que muita gente pensa, e que na época também o João Recife... O João, não. O Abílio talvez pensasse... Ah, é um simplório, né? É um simplão, é. E não, ele se vestia muito bem. Né? E ele tinha uma boa autoestima, né? Ele morava numa casa gostosa. É. Ele nunca foi de grandes luxos, mas era uma casa legal ali no Itaim. E ele convida, então, fala para o Abílio ir lá na casa dele. E um dia antes, ele vai com o João na Casas Pratas, lá em São Paulo, e compra umas bebidas sofisticadas, que ele não entendia nada de bebida, e vai com o João. João, o que é bom a gente ter? E vão levar umas azeitonas, umas coisas, vai dar uma... Aí o Abílio chega lá, tem tudo isso armado, né? Pô, o cara não é nada do que eu estava pensando, né? Aí o Abílio vendo aquilo, né? Ele tinha conversado lá na Veracruz, já tinha vindo com uma ideia de oferta que seria, digamos, 300 mil, né, para fazer o filme. 300 conto. Não sei que moeda era naquela época, mas alguma, vamos supor, 300. Aí, quando ele viu aquilo tudo... Vou ter que pagar mais para esse cara. Vou oferecer mais para ele, porque o cara já é famoso, está bem de vida. Tá? Olha, Mazzaropi, eu vou te oferecer 500. Aí ele falou: ah, não dá. Não dá. Falei, mas Mazzaropi, agora? Falou: não, eu quero 1 milhão. Uau. Aí
O amigo falou, olha, acho que não vai rolar, muito difícil. Aí ele falou, não, fala lá para o pessoal lá da Vera Cruz que vamos fazer o seguinte, se o filme não fizer sucesso, eu pago R$1 milhão para vocês. Agora, se fizer sucesso, aí o cara disse, tá bom, vou falar lá com eles. E os caras falam, ah, ele disse isso. Então contrata ele, vamos ver se ele é bom mesmo. Caramba! E o filme é um baita de um sucesso. Que história maravilhosa, hein? Que cara que tem uma autoconfiança, hein? Pois é, é. Aliás, ele era um defensor disso. Eu me lembro de um depoimento dos atores aqui, que dizia, ele sempre dizia, você que tem que valorizar o seu trabalho. Você. Uhum. Ninguém valoriza. É você que tem que valorizar. Aí ele disse que ele contava para uma atriz que trabalhou com ele. Dizia assim, você alguma vez já foi em algum lugar para fazer um trato de trabalho e tal? E você fala assim, ah, eu para fazer isso daí eu quero 200. E o cara vira para você e fala, imagina, 200 de jeito nenhum, eu vou dar 1000 para você. Já aconteceu isso alguma vez para você? Não, né? Então é você que tem que valorizar. E ele era muito preocupado com isso, que ainda hoje é um tema, né? Uhum. Que é a valorização da arte. Da arte. A valorização do artista. Como que mede isso, né? É, mas ele era um lutador pela valorização. Então, a gente tem inúmeros depoimentos dele como empresário, né? Porque uma coisa é você falar e outra é você fazer, né? Uhum. Então, as pessoas diziam que ele, como ele que produzia os filmes, né? Quando ele começa a produzir, ele contratava você, ele dizia, o teu preço normal, que você vinha, você pedia 1000. Ele calculava, ele falava, não, eu não posso pagar 1000, não dá para pagar 1000. Mas eu pago 700 para você. E você vem trabalhar comigo. Isso eu posso pagar. E todo mundo acabava aceitando, por quê? Ele já tinha o nome, porque, né? Porque tinha certeza que ele pagava. Ah. O que não era muito comum no cinema. Era muito comum você tomar... Bom pagador. É, ele pagava aquilo que estava combinado, do jeito que estava combinado, e não regateava. Ele era super profissional nisso. E isso tudo tem a ver com essa preocupação pela valorização que a gente fala. Que legal. Ô, Cláudio, você quer ir para continuar a história ou a gente pode mostrar um pouquinho do museu e a história que vai sabe. Se... Vamos mostrar sabe. Um pouquinho do museu, o pessoal já deve estar curioso aqui, né? Vamos. Aí eu deixo você, porque você que é o conhecedor aqui. Essas câmeras que tem aí não eram as que ele usava, né? Aqui, essa é. Essa daqui, essa... Essa aqui? Essa aqui? É, que deve... Aquela maior, né? A maior lá de trás. É, essa Mitchell. Daqui. Uhum. É, a Mitchell. É. Que, na verdade, aqui não é a câmera. É a caixa da câmera. Uhum. Porque... As peças já foram para outro canto. Não, porque a câmera em si, como ele gravava o áudio ao vivo, ele odiava dublar. Sim. Ele não gostava de dublar. Ele achava que a piada perdia a graça dublada. Mas eu acho que ele tinha razão. É. Então ele tinha tudo, que é raríssimo no cinema, ele gravava tudo ao vivo. O áudio era direto. Uhum. E a câmera faz muito barulho. Nossa. Então você tinha que ter a caixa da Mitchell, que é, você vê, ela é super sofisticada, ela tem todos os recursos da câmera, e ela é a prova de som. Então embutia, metia a câmera ali dentro. Amenizava o ruído. E sumia o barulho da câmera para você poder fazer a cena com áudio ao vivo. Que legal, olha só. Essa mesa que está aqui, aparece em muitos filmes dele, essa cadeira. É, geralmente era o que ele usava para o delegado, para o juiz, quando ele ia preso, as cenas dele com o delegado. O pessoal que assiste vai reconhecer, né? É muito legal porque ele reusa muita coisa nos filmes, né? Sim. Objetos e símbolos. Ele usa muitos dos símbolos, você vai reparando isso, brasileiros, né? Uhum. É, desde a figura... da casa, do chapéu, da roupa, do sotaque, mas também de objetos, figuras de Nossa Senhora da Aparecida, aquela mulher, a Vênus de Milos ali, aquela figura que está ali gravou, na entrada. É,
ele reusa. Aquilo dá para dizer que é casa de rico, não? Não. Qual que é a intenção dele? Não. Sim, sim, ele usa. É. Tá vendo? É verdade, é casa de rico. Porque eu não vejo, porque eu achei distoante aqui. Exatamente. Acho que esqueceram aquele negócio ali, né? Mas são símbolos, exatamente aquilo que a gente falava desse cinema, né? Que o uso de símbolos que representam coisas que você nem está vendo, mas você acha que é. Né? Que legal. Agora, esse prédio aqui, ele é muito moderno, né? Eu fiquei surpreso, eu achei que eu ia encontrar uma construção mais com cara de antiga, né? Mas você deu uma explicação, né? Do porquê de ser assim, o teto arredondado, ali atrás tem os fotogramas que seriam... Como é que é? Conta aí um pouquinho da concepção desse prédio. Então, a concepção do arquiteto era que você tivesse uma construção que lembrasse latas de filmes de cinema. Né? Depois que você falou, eu vi. Você vê, né? E que tivesse, ao mesmo tempo, esse uso como... um museu e uma sala de cinema, né? Que tem tudo a ver, né? Uhum. Então, você tem a área de exposição. Aliás, aqui tem umas imagens que a gente fala sobre o projeto cenográfico. Ah, olha só. Tá vendo? Tá. Ah, legal. Isso aqui é sem o telhado, né? Para a gente poder ver como que é. Exatamente. É um estudo cenográfico da exposição, feita pela Praxis. Então, e aí vamos, para as pessoas que talvez se interessarem a vir aqui, nós estamos em Taubaté, né? A pessoa pode explorar o museu sozinha ou pegar um monitor que vai explicar. Isso. Aqui, geralmente, quando vem grupos, como você acabou de ver, aí sempre tem acompanhamento de um monitor, mas precisa ser com hora marcada. Tá certo. E aí, para a pessoa procurar isso aí, é só dar um Google ou tem algum site? Tem o site. Tem Instagram, como é que é? Tem o site e tem Instagram, tem YouTube, tem todas as mídias. Então, depois você fala, a gente coloca aqui embaixo e na descrição do vídeo. Legal. Tá bom? Legal, quem ficar interessado, eu estou fascinado aqui, não só pelo museu, Cláudio, mas pelo jeito que você conta, porque você gosta disso aqui, senão você não estaria aqui, cara. Eu acho que é uma inspiração para todo mundo essa história. Com certeza, mas o jeito que você conta é muito bom, eu não esperava, não. Olha aqui a Olga Krutz aqui, ó. Ah, essa aqui é a Olga Krutz. E ele? Ele tinha uma cara muito marota, né? Você vê que na época do teatro, né? Mais clown, né? A maquiagem é mais carregada. É. Porque você está mais. É mais expressionista. Você está ao vivo, mas você está mais longe, então você não está no close da câmera. Sim. Então é tudo mais carregado, é mais expressionista. Né? Aqui, ó, da época. Olha o cartaz. Dessa época, o cartaz da Trupe. Aí já a Trupe Mazarop. Aqui já virou Trupe Mazarop. Cabocla Marvada. Você vê, eram vários números e tinha. A abertura pela orquestra, em seguida o disparate cômico de Mazarop, intitulada Sou Preto, Mas Serás Meu. Que interessante isso aí. Sou Preta, Mas Serás Meu. Ó, a Clara Mazarop é a mãe dele, que ele levou para trabalhar. Tem data aí? Não. 1936. É. O ano que a minha mãe nasceu, 27 de novembro. Ela nasceu nesse mês. Sexta-feira. Ah. E, ó, ok, esse Argel Ferrari... Começa trabalhando com ele aqui e depois na produtora continua. Continua trabalhando com ele. Ele é um dos herdeiros da massa falida. Falida? Não, da herança do Mazarop. Né? Então, o Cláudio, você estava falando, né? O herdeiro. Porque quando ele morreu, você tinha me falado que deixou metade para a mãe e a outra metade para os funcionários, é isso? É. Que estavam trabalhando com ele na época. Que trabalharam durante anos e anos com ele. Então, ele, como uma forma de reconhecimento, ele deixa metade dos bens com essas pessoas que foram super fiéis ao trabalho com ele, que sempre ajudaram. E ele deixa também para entidades beneficentes. Ele deixa para várias entidades aqui da região recursos para... depois da morte, né? Da morte dele. Escuta, isso aqui, eu gosto de coisa antiga, né? Isso aqui deve ser o pai e a mãe dele. Isso, E esse aqui deve ser ele. Exatamente. Bom, esse aqui já dá para ver pelo olhar, que já está mais parecido, né? É. Mas ali o menino não via, não. Ah lá, aquela imagem de fundo é ele na escola.
Ah, tá. Tá vendo o meio cinza Mas aí? qual que seria ele, ó? Aqui, que tem um círculo aqui, ó. Ah, aqui tem um círculo, é. Ah, tô vendo agora. Esse é na escola lá de Belém, de São José do Belém. E aqui é da época que eu estava te falando do programa na TV. Esse é o João Restif, que está com ele ali. E a Geni Prado, que é a eterna parceira dele depois do cinema. Isso aqui é na TV também, né? Esse já é uma imagem dele começando na televisão, na Tupi. Você não chegou a conhecê-lo, né? Não. Não, não conheci. Olha lá, ele e a Geni no rádio. Aqui lendo, né? É. E aí? Ó, aqui é o período em que ele já, melhor, de vida, daquilo que a gente estava falando lá no comecinho, era o pavilhão, o lugar onde ele se apresentava, né? Imagina, isso era tudo tábuas. Onde era isso? Ele transportava isso. Ah, ele transportava e Transportava montava. cadeiras, tudo. O único jeito de transportar isso era o trem. Nossa, eu tava imaginando caminhão. Era trem. Não, o trem é o grande personagem do teatro brasileiro. Olha só, É cara. o trem que levava. Você não tinha, como é que você vai levar Por cenários causa do gigantes, né? tamanho, Por né? causa do tamanho, peso, né? Era o único jeito viável era o trem. Então o trem é muito associado ao desenvolvimento cultural de São Paulo. Os atores viajavam Pelo onde trem. tinha trem. Tanto que as cidades que ficavam fora elas Na sofrem malha, né? uma perda muito grande Porque não recebe essa parte, né? o Bacana. contato com o mundo, né? Era o trem. Aqui já, ó, aqui é o Abílio, que eu já estava falando. O Abílio. O Abílio acompanhando uma filmagem, né? O Claudio, você já viu todos os filmes do Mazzaropi? Não. Já, Já viu, reviu? já. Já muitas vezes. E quando você vê, acontece pela segunda, terceira vez, você descobre coisas novas? Sim. É. Ah, sempre. Sempre. Você pega. Olha, até assim, às vezes são objetos, né? Olha, Não viu, você né? não tinha percebido, mas está É. aqui o mesmo objeto. Quadros ele usa muito, Então, os filmes dele são todos preto e branco, ou ele né? chegou. Não, ele começa. Bom, nessa época era tudo preto e branco, né? Mas No todo o início, cinema era preto e branco. é. Anos 50, era raro o filme colorido, né? Mas assim que começa o filme colorido, ele faz o primeiro. Logo depois ele já trabalha com filme colorido. Pois por questão de custo, ele volta para o preto e branco por um filme, mas depois disso todos os demais são coloridos. E você sabe como ele adquiriu o equipamento? Ele comprou No usado? começo, quando ele começa aqui, bom, nadando em dinheiro, sai da frente, Candinho, ele faz pela Vera Cruz, né? A carrocinha ele faz com um produtor que depois vai embora do Brasil, Jaime Prades, e ele era espanhol. Ele sai daqui e vai fazer Ben-Hur, que é um Oh, baita é um filmaço, baita né? filme. E ele aí depois aqui esses filmes, O Gato de Madame, Fuzileiro do Amor, Noivo da Girafa, Chico Fumaça, ele faz no Rio de Janeiro com o Oswaldo Massaíne, que é um grande produtor de cinema também da época, né? Que chamava-se a Cine Distri, né? Então ele faz esses filmes no Rio de Janeiro e tem uma pegada já diferente. Mas ó, aqui no Gato de Madame, em 56, né, ele já consegue botar música do Do Elpidio. Elpidio. Ele não era nem o, ele era só o ator. É, porque ele não estava fazendo caipira nos outros vídeos, tava, não Ele estava, né? fazia Fazia um. de tudo, pelo É, jeito. ele Versátil. fazia personagem. Ele fazia um personagem assim, de origem rural. Isso você sempre vê nesses filmes todos. Ele é um cara que você percebe. Mas isso era uma figura comum, né, nessa história do Brasil, né? Porque, afinal de contas, todos nós viemos da roça.
Pois é, eu sempre falo isso para o povo, né? Todos, sem exceção. Não tem, de algum lugar a gente veio. E é da roça, antes de existirem as cidades, ou quando elas estavam no começo, né? E essa época, a população maior era a população que vivia na roça e não na cidade, né? Aliás, aqui, nessa época, nos anos 50, já tinha mudado muito, né? A migração para a cidade... Já tinha começado a industrialização. Ela acontece na época do Vargas. Do Vargas, né? Tá. Ele que promove essa migração do campo para a cidade, oferecendo leis trabalhistas para quem fosse trabalhar na fábrica. Então, você tem uma... É nítido essa... Que é uma coisa que também o Mazzaropi tinha uma capacidade de perceber isso na história do Brasil, né? Ele vai percebendo... Você pega esses filmes aqui e ele é o caipira na grande cidade. Quando ele começa a trabalhar os filmes dele, esse caipira vai voltando para o campo. Sim. Então, você tem a identificação do brasileiro com essa personagem do caipira é gigantesca, porque é a história de todo mundo. Sim. Com a vantagem que ali ele se deu bem. Porque o Mazzaropi sempre se dá bem. Não monetariamente, nem nada. Mas ele sempre consegue enganar, ou vencer, ou, enfim, de alguma maneira, ele se sai bem. Ele é o dominado, ele faz parte da classe dominada, mas ele sempre se sai bem, ele se sai bem em relação ao dominador. Né? Isso aqui, Zé do Periquito, isso aqui eu me lembro muito de São Paulo. Ah, doutor. É, como é que chama isso aí? Realejo. Realejo. Era a profissão dele, né, nesse filme. Ele resolve sair da escola onde ele trabalhava, em Santos, e vai para Itanhaém com esse realejo que era do avô dele na história, né? Ou do pai dele, não me lembro direito. E vai tentar ganhar dinheiro com isso. E lá ele conhece essa figura que a Geni faz, que fica contando todas as fofocas que rolam na cidade, e ele vai botando isso nos bilhetes. E aí cria uma confusão danada, lógico. Gente, né? A gente já tinha conversado, eu associo muito o Mazzaropi ao Pedro Malazarte, né? É. E tem uma relação, tem, né? Tem. Da esperteza, né? Tem. É. Aliás, ele fez o filme, né? As Aventuras do Pedro Malazartes. Né? E ele aproveita nessa história do Malazartes, que o roteiro, aliás, é muito bom. Não é dele o roteiro, mas ele acompanhou. Né? E ele pega algumas histórias famosas do Malazartes, né? E junta com uma característica de algumas coisas da história dele próprio. Né? E nesse filme, ele convida para trabalhar... E que tem uma cena genial, que é ele com o Genésio Arruda. Ele faz uma homenagem ao Genésio Arruda, que é um dos atores onde ele se inspira, lá nos começos dele. 1920, por aí. E ele leva o Genésio para contracenar. Aliás, o Genésio trabalha em vários filmes do Mazzaropi, né? E o Genésio é o... que faz o primeiro filme sonoro do Acabaram-se os Otários, do cinema brasileiro. E era um artista muito conhecido na época. E ele conta nessa cena, é uma das histórias do Malazarte, que ele está preso no saco. Eu não vou contar, depois vocês vão ver. Legal. Escuta, o Mazzaropi é mais para... Quando ele teve o estúdio e tal, né? Que aliás, foi nesse lugar que a gente está mesmo, né? O último estúdio, né? Não o primeiro. Ele era ator e ele dirigia e ele... Como é que ele fazia isso aí? Como é que era na prática? Como é que funcionava isso aí? Ele tinha sempre uma equipe muito boa com ele, tanto para dirigir quanto fotografia. As pessoas têm uma ideia ruim, né? Que Mazzaropi imaginam, né? É um filme ruim. Não, é o contrário. Ele tinha os melhores equipamentos, ele tinha tanto de imagem quanto de som. Acontece que existe uma coisa, uma curiosidade
no cinema, sala de cinema, que dá essa fama para o cinema brasileiro de filme ruim. É o som, né? É isso que você vai falar, não? É o som e a imagem, porque a imagem, como era filme brasileiro, o dono do cinema mandava usar só meia luz para economizar. Né? Porque você sabia que então vinha o filme menos ficava público. Meio escuro, é um filme brasileiro. E o som do cinema brasileiro sempre foi ruim. É. Então, mas você não ouvia, como era inglês, ninguém entendia inglês, não ficava elas por elas, não importava muito. Porque tinha legenda, né? Daí. Tinha legenda e tal, né? Mas quando você botava um filme brasileiro, aí aparecia. E todo mundo dizia, cinema brasileiro é ruim de qualidade, de imagem, de som, uma porcaria. E não é verdade, não é verdade. Era essa a história de boa parte das salas de cinema, que para economizar faziam esse tipo de mutreta. Bom, o que mais que a gente pode falar aqui? Vamos. Tem mais alguma coisa que sobrou do que era mesmo dele aqui? Não, que ele usava, que ele utilizava? Lá, né? Aqueles objetos, né? Vou mostrar os objetos lá. Os últimos filmes dele, olha, a partir dali, Jeca contra o Capeta, ele começa a falar da morte. Ah, olha só. Autobiográfico, né? Ele começa a falar da morte. Todas as histórias têm a ver com a morte. E aqui já estava perto do fim, certo? Já que a Égua Milagrosa, ele já estava bem doente. Bem doente. Porque ele morreu em 81? Dois. 82? 81. 81, câncer de medula, que você falou. Ele nasceu em 1912, morreu em 81. 69 anos. Por leucemia, né? Sim. E olha que história maluca, né? Casou com uma égua. De onde que você vai tirar uma ideia dessa? A história de roça é normal isso aí. Bom, dos objetos... Os objetos, vou mostrar. Aqui. Você tem desde... olha, começando aqui pelas... Esses pratos e xícaras são da época que você me perguntou, mas aqui já era hotel? Era, olha lá. Panfilmes Hotel. Já era, ele usava... Quando ele não estava fazendo filme... Ele usava esse espaço como hotel. Então, porque você estava falando que vinham atores de outros lugares, equipe, né? De a outro equipe, lugar, técnicos. Precisava se hospedar. Então, ele tinha toda essa estrutura para receber o pessoal. E quando não estavam, era para o público em geral. As diferenças daqui para a Fazenda Santa, que é o primeiro estúdio, lá na Santa o estúdio era pequenininho. Então, você vendo os filmes, você vai perceber... Uma grande parte das imagens são externas. E você sabe que filmar em área externa é muito complicado. É, mas como você não controla tanto, né? Ainda mais com som vento, ao vivo. Né? É cachorro que late, é vento, caminhão que passa. Então, você está fazendo um filme de época lá em 1800 e pouco, passa um caminhão, barulho de um caminhão, não dá. Então, é mais complicado, né? Apesar da fazenda ser... recolhida, distante, mas tinha sempre problemas. Aí ele já tinha uma estrutura para receber as pessoas, mas era muito simples. Aí o que ele faz? Ele vem mais para perto da cidade, constrói um estúdio muito maior do que tinha lá. Lá era interessante, eles montavam os cenários um dentro do outro, como se fosse uma casca de cebola, o estúdio era muito pequeno. Então, gravava todas as cenas com aquele cenário. Acabou de gravar as cenas daquele cenário, clac, tira aquilo, grava todas as cenas do outro cenário, clac, tira aquilo, grava todas as cenas. E assim ia até o uso do cenário, do estúdio mais amplo. Né? Mas era bem pequeno o estúdio. Aqui não. Aqui ele faz cenário ao lado de cenário. Então, ele não tem mais essa preocupação. Porque aqui tem mais espaço. Tem muito mais espaço. E isso reduz o tempo de filmagem. Sim. Lá ele fazia um filme, levava em média 3-4 meses. Aqui ele reduz para 2 a filmagem. Isso tudo é custo, né? Sim. Então era o hotel, quando não estava filmando. E aqui o chapéu dele, que é o chapéu de palha. Aqui tem as camisas que ele... E uma foto mostrando no ele usando a camisa. Foqueiro.
Escuta, isso aqui é alguma coisa de iluminação? O que é? Sinal, sinaleiro de rua. Ah, é. Isso é um cenário que veio da Veracruz. É de cenário, é. É. Mas funciona, viu? Funciona? É, funciona. Gente do céu, esse aqui é ótimo, essa espingarda com essa cano torto. Essa espingarda é que matou o viado, pra matar o viado na curva. Que é, assim, o símbolo da paz, né? Por outro lado, né? Você pensar, uma espingarda de cano torto não atira em ninguém, né? É, mas pode atingir um outro que não tava nem a ver com a história. É, mas não atinge, não serve pra não lutar. Não atinge o objetivo. É. Ah lá, isso aqui eu lembro. Esses cartões deve... de censura. É. Censura ali. Isso aí aparecia antes de começar o filme. É. Aparecia, dizendo. Exatamente. Tinha que ter, né? Tinha que ter. Você tinha obrigado. Que ter a liberação. E a preocupação dele com a censura era enorme. Porque o que ele queria? Ele queria sempre fazer um filme que trouxesse a família toda. Os filmes dele são sempre... Dá para ver desde o neto até o avô. Exatamente. É. Por quê? Porque assim... Tinha a ver com a divulgação, né? Sim, atingia um público maior. É. Você falava com um e levava quatro. Sim, né? É. Que interessante. E esses objetos aí que você falou que depois o espólio se dispersou, né? E vocês conseguiram... Isso foi doação de pessoas que ou que conviveram com ele, ou fãs que conseguiram comprar isso naquela época... que começou a perder tudo, ou levar mesmo, ganhar, né? Porque eles foram acabando com tudo, né? Os herdeiros. Então, Cláudio, se você quiser, a gente pode fazer um apelo para as pessoas, né? Se elas têm uma vontade grande de doar algum objeto do Mazzaropi que está com o poder delas, vocês aceitam? Nossa, isso é a história, né? Sim. História do Brasil, né? Isso aí. Então, quem tiver... material, informações, objetos que façam parte dessa história, a gente recebe fotos, assim. Há pouco tempo recebemos umas fotos de um rapaz que o pai tinha um bar, um restaurante, e o pai faleceu e eles, mexendo nas coisas do pai, descobriram várias fotos do Mazzaropi almoçando, jantando no restaurante. Então, e se a pessoa não quiser doar, quiser só emprestar, a gente faz também. A cópia e devolve o original. Legal. Mas fica registrado que a pessoa que quem doou aquilo vai ter o nome ali registrado. Você estava me falando quantas mil peças tem, quantos mil itens tem aqui? Itens, né? Porque engloba um monte de coisa, objetos, fotos, documentos, jornais, perto de 20 mil itens. 20 mil. Não é pouca coisa. Não, não. Áudios, entrevistas, tem bastante coisa. Então, e esses áudios, por exemplo, eles estão abertos para algum pesquisador que quiser Sim, vir aqui? Sim, lógico. É só marcar aqui tudo? Lógico. Tudo bem, E às vezes, se a pessoa é de longe, ela pode também escrever para a gente atende gente... Vocês fariam uma cópia para a pessoa, não? Não, até do exterior é comum a gente receber consultas, assim, pedindo material, fotos, ou mesmo arquivos de áudio, de alguma... E os áudios são poucos, né? Entrevistas dele, né? E os vídeos, quer dizer, os filmes físicos, né? Onde é que está isso aí? Na Cinemateca Brasileira, né? Eles ficam guardados na Cinemateca. Os originais em película ficam lá, conservados em geladeira. Uhum. Até alguns anos atrás, nós pedimos que a Cinemateca fizesse um levantamento da qualidade e eles mandaram um relatório dizendo tal negativo está comprometido em tal parte, áudio de tal negativo está comprometido. E aí nós fomos atrás de películas do mesmo filme e doamos para a Cinemateca para que eles possam retirar essas partes e passar e fazer novas cópias do filme restaurado. E assim, digitalizado, isso a Globo comprou, né? É, não, mas a Globo na época ainda fazia... não se digitalizava, né? Tá, mas hoje alguém deve ter digitalizado. A própria Cinemateca... Não, a gente fez há tempos atrás... umas cópias digitais que são as que estão passando na televisão.
Elas foram restauradas Sei. Digitalmente, né? Sei. Não o restauro, porque tem, a gente fez o restauro de filmes, de películas, de alguns filmes com apoio da Petrobras. E a Cinemateca, né? A Cinemateca, aliás, que fez o restauro, né? Mas aí é um filme propriamente, né, dito, né? Sim. Esses outros foi feito um restauro digital. E você sente a diferença quando você está assistindo uma que é feita... É celuloide, né, o material? É. E o digitalizado? Que Olha... A sensação é diferente. É a mesma coisa do vinil e do CD, não? Não, você vê uma diferença... talvez hoje a gente esteja cada vez mais perto de chegar. Eu vou te dizer de uma experiência de uns anos atrás, quando a gente fez o restauro dos filmes, eu assisti o filme projetado... É outra coisa. É impressionante a qualidade da fotografia, da profundidade, né? Agora, de lá para cá, a parte digital também evoluiu muito. Mas sempre tem uma diferença um pouco... parece uma coisa um pouco metalizada. É mais fria um pouco. Sim. Mas está chegando lá. Tá chegando. É incrível, impressionante, né? Como, legal. Como a qualidade está muito próxima. Esse chapéu e essa roupa são os que eles estão usando nessa foto. Oh, você estava falando de cenas, se ele dirigia, ele está checando a imagem. Está checando a imagem aqui, exatamente, era isso que eu queria ver. Muito legal. Aqui são peças do filme O Cangaceiro, né? Ah, esse aqui não, esse é do Casinha Pequenina, que é o filme que ele mais gostava, que é a história de escravidão, né? Uma história passada no século XVIII, XIX, e sobre escravos. E ele é um capataz que defende, sempre que pode, está defendendo... O escravizado. O escravizado, é... E só arruma confusão. Né? Porque... Cláudio, você viu alguma referência nos filmes do Mazzaropi, talvez a Umbanda, alguma coisa, religião afro-brasileira? Sim, sim, tem muito. Tem? Tem. Como tem. É que aparece isso nos filmes dele? Tem desde o lado irônico da gozação, do espírita que desce, o espírito que desce, que ele brinca com isso, mas tem também... cenas de Umbanda, tem... Ele brinca com todas as religiões. Com todas? Todas, a católica também. A católica é a que ele mais brinca. Porque ele deve ter origem, né? E na época talvez fosse a mais poderosa de Sim. todas. Né? Ele tem uma cena conhecida que é gravada aqui mesmo no hotel, que ele está ao lado do padre, na piscina do hotel aqui. E aí... Ele pergunta alguma coisa assim, e aí, seu padre, tudo bem? Tá, tudo certo, tá. O que o senhor está fazendo? Estou olhando aqui a alma das pessoas. Né? Ah, que nada, seu padre, o senhor está olhando a bunda das mulheres. Ele vai brincando com essa, desfazendo essa... Tudo que é instituição, poder, ele dá uma balançada. Ele faz piada, ele é irônico. Isso é lá na Fazenda Santa, a cena nesse lago que ele construiu, mandou construir. Essa Fazenda Santa ele comprou para fazer os filmes? Os filmes, é. É o primeiro estúdio dele. Ele compra nos anos 60 e vai até meados de 70. Ô, Cláudio, você está cansado? Você quer continuar mostrando alguma coisa? Vamos lá, você que sabe, tem... Não, até porque esse aqui é mais longo, né? Senão nós vamos mostrar tudo, aí o pessoal não vai querer vir aqui. Eu estou brincando, mas eu pensei uma coisa. Você falou que aqui não tem só a parte dos filmes do Estou ficando com calor do caramba. Está com calor? Eu tô suando. Você tá de camiseta, eu tô de camisa. Ah, eu tô de bermuda e você tá assim. Tô... Então, tem essa parte... Você quer tomar uma água, dar uma paradinha? Não, vamos. Então vamos terminar. Tem essa parte que você falou assim, que é da origem do cinema, né? É, da... Que é a coisa mais científica, né? Do processo. O cinema como arte e ciência. E a criação da ilusão, como é que é? Né? Você quer explicar pra turma aqui? É uma coisa muito interessante, né? Porque
Esse painel conta um pouquinho, super resumidamente, né, dessa história do cinema, né, que começa 2000 anos atrás, né, com já nessa época, há mais ou menos 2.300 anos, Aristóteles já usava a câmera escura para observar os astros. Né? Então é legal você ver as ideias, como elas vão evoluindo, né? E onde se chegou. Né? Tudo isso tem a ver com a história da fotografia, do cinema e da arte, né? Porque a própria pintura também utiliza a câmera escura. Sim. Né? Que nada mais é do que... É como se fosse essa tua câmera hoje reduzida. É uma câmera escura. É sempre a mesma ideia. E aqui a gente conta um pouco disso, dessa como é que isso acontece, né? Qual é a ilusão que acontece, esse efeito, né, do movimento, né? E é a gente aqui isso é contado e explica que as imagens são todas paradas, né? Não existe a imagem em movimento. E quem cola é o cérebro. Sim. E um exemplo disso é aqui, né? Esse painelzinho que você olhando assim, aparentemente não faz sentido, né? São imagens, mas conforme você vai virando, as imagens vão a imagem vai surgindo. O seu cérebro vai compondo, né? O seu cérebro compondo. Pode ser mais rápido, assim, não tá dando aí. Agora sim. Que é a figura do Mazzaropi, né? Agora eu tô vendo. Que é o cinema. O que é o cinema? Uma ilusão. Mas eu brinco com as pessoas também, eu falo assim, o que eu faço também de uma certa forma é, porque é o meu olhar. Exatamente. E depois eu recorto do jeito que eu quiser, coloco a música que eu escolho. Exatamente. E aí o efeito que vai em você tem muito a ver com por onde passou. Por, né, onde é. Tem um propósito inicial que é teu, é, e que não tem como... Agora, esse é o legal. Né? Agora, o efeito que dá nas pessoas, eu nunca sei, porque eu recebo cada depoimento também, é maravilhoso. É. É de tudo. Surpreendente, né? É, que a gente não esperava, né? É. Tanto emocional como sacadas que as pessoas têm. É. A arte mexe com o inconsciente, né? Mexe exatamente. Com... É esse que é o grande barato. É. Ô, Cláudio, eu acho que a gente já conversou bastante. Legal. Ficou muito gostoso o vídeo, muito melhor do que eu esperava, tenho que falar para você. Oh, que bom, que ficou bom. Ficou muito bom. Agora, eu quero terminar de um jeito. É. Depois você pode falar alguma coisa, mas o primeiro vídeo que eu assisti, o primeiro filme que eu assisti do Mazzaropi foi a convite de um amigo meu que insistiu também que eu deveria conhecer o Mazzaropi, que eu tinha um preconceito, né? Mas aí eu estava até gostando do filme, mas a última frase do filme, eu acho que é o Mazzaropi falando para um preto assim, o seguinte, ele chega para o preto e fala assim, acho que ele ficou na cadeia, eu não me lembro que filme era, ele saiu da cadeia, mas ele falou assim, você é preto, mas você tem alma branca. Então você não é tão ruim, né? Uhum. É terrível falar isso aí, né? Mas aí eu perguntei para você se o Mazzaropi tinha alguma crítica em relação ao racismo, né? E você muito, me contou uma história que eu queria que você reproduzisse muito aqui. Aliás, só um parênteses, nessa história que você falou, uhum, eu não tenho certeza se nós estamos falando do mesmo filme, mas esse rapaz negro que sai da prisão... Eu acho que é o mesmo, é. Ele conta uma história... Né? Não, quem sai da prisão é ele. É o Mazzaropi? É, o cara é um policial. Pode ele ser. Conta uma história de um negro, que é uma história verdadeira, que se torna uma pessoa muito influente e muito conhecida na época da monarquia brasileira. Ele se torna muito próximo da princesa Isabel. E ele influencia muito essa história da libertação... Da Lei Áurea. É, no Brasil. É uma história muito interessante e pouco, infelizmente, pouco conhecida. E que é uma história típica dessa luta contra o racismo. Então, não é exatamente isso que você está dizendo, não, mas existe. Mas o que ficou em mim esse julgamento, né, de que preto é inferior. É, gente, bom, você estava exatamente dizendo isso, cada um tem uma impressão diferente do filme. Foi o que ficou para mim. Bom, e além disso, você tem que pensar no contexto, né? Talvez, eu não lembro dessa frase que você disse. Pois é, eu também, mas, talvez também interpretei mal, né? Mas talvez ele estivesse falando até uma coisa boa. Pode ser que na época isso tivesse outro contexto, né? Então, mas a minha pergunta é assim, o quanto ela era crítico? Você já falou que em relação às religiões ele era, né?
E não era uma, era várias, né? É. E assim, essa coisa do racismo, do preconceito, Pois é, né? quando ele faz os X e o Filho Preto, a crítica vem, né? Ah, como? O cara é branco e tem um filho preto, o que que é isso, né? Ele fala, bom, mas é um filme que trata do racismo no Brasil. E o pessoal fala, mas aquela pergunta que ainda hoje se faz, né? Que é hipócrita, né? Que, mas no Brasil não tem racismo? Eu falo, ah, não tem mesmo, enquanto o sujeito, enquanto a sua filha, por exemplo, não chegar em casa e dizer, olha, eu vou me casar com um preto. Aí vão ver se não tem racismo no Brasil. Legal. Eu queria terminar com isso, mas eu quero que você convide as pessoas, né, a vir visitar aqui e o museu. Se tem mais alguma outra coisa que a gente não falou, não mostrou, você pode falar também. Bom, eu espero que você não tenha mostrado tudo, porque as pessoas venham Exatamente. mesmo Venha conhecer ver o o que a gente não museu. Você mostrou, né? fala, ah, já conheço o museu, não preciso ir. Né? Mas Então tá, tem um monte de coisa ainda. Não subimos lá em cima, não e tem fomos na muita lojinha. história, né? Tem que nem tudo está escrito nos painéis, né? Então, Sim, é. é essa. O que E acontece aqui dentro, o que né? acontece, as pessoas que interagem aqui, você conhecer outras pessoas que têm interesses parecidos ou que têm histórias para contar. Tem muita história para contar, né? Justamente, você me deu uma ideia, né? E eu sou palpiteiro. E deve ter gente que trabalhou nos Sinos de Mazzaropi, que está viva ainda. Tem. Podia trazer essas pessoas aqui para. Ó, vira e mexe, você também tem histórias, não só de gente que trabalhou, mas gente que de alguma maneira conviveu com ele. Por exemplo, já recebemos aqui vários filhos de donos de cinema que contam sempre a mesma história. Ah, na época, quando passava filme, eu falo, nosso Natal é quando passava os filmes do Mazzaropi. Porque é quando a gente ganhava um monte de presente, tinha ceia, tinha. Por quê? Porque era a época que o cinema lotava. Então, era a época que a gente lavava a égua, o burro e a vaca. Então, era a época que todo mundo esperava os filmes do Mazzaropi. Então, esse tipo de depoimento que eu estou contando aqui, existem dezenas de depoimentos desses, de pessoas que vêm aqui. Ah, eu conheci o meu marido Numa num sessão. filme do Mazzaropi. O Lula, no filme dele, na biografia dele, a primeira vez que ele vai ao cinema é para assistir um filme do Mazzaropi. Então você começa a descobrir essas relações todas e o museu favorece, né? Que legal. Ô, Cláudio, eu agradeço e É um prazer. tomara que a gente converse mais, que eu Eu gostei